Trenutno je 7 sati uveče, mi se nalazimo u faveli Rocinji, jednoj najvećih favela svijeta i Južne Amerike. Eu tô aqui com meu amigo José, o nosso guia na favela, o melhor guia na favela, que me falou que a gente não vai poder gravar tudo por a questão da seguridade, mas eu vou tentar de gravar o mais possível para que vocês possam sentir a vida real dentro de uma favela. Me fala, amigo, o que nos espera nesse tour? No tour espera muito mototáxi, muita gente bonita, escola, parques e muito mais. Como é a vida numa favela? A vida na favela é difícil, mas infelizmente não tá fácil para ninguém. É, mas é muito lazer também. É muito lazer, não tem comparação entre a favela e o asfalto. Isso aqui, melhor que isso aqui. Não tem comparação. Nós estamos em outro patamar. Ok. Eles têm dinheiro, nós temos o lazer e a paisagem. Ok. Slede priče ljudi, uskoro pratite video, idemo da pokažemo pravu favelu Rio de Janeiro. Então, a gente está dentro de uma favela real, favela Rocinha, não? Sim. Você mora lá? Sim, moro aqui. Você mora já há quantos anos? 23 anos. E pode explicar como é a vida de uma favela? O que você faz cada dia? Cada dia eu faço um trabalho diferente. Um dia eu sou pintor, outro dia eu sou marceneiro, outro dia eu trabalho com tour. Outro dia eu trabalho de eletricista, puxando gato e assim vai. Mas é muito lazer, é? É, muito lazer, tranquilo. Mas a vida na favela não é isso que a mídia mostra, entendeu? Muita gente passa necessidade aqui. A mídia não mostra a necessidade que a gente passa aqui dentro. Só mostra as coisas ruins. Não dá condições para a gente dentro da favela. E por que você acha que as mídias mostram mesmo? Qual é a razão? A razão é que eles não querem o turista dentro da favela, porque eles querem que o turista gaste só na Zona Sul, não venha para dentro da favela, porque o pobre também ganha com o turista vindo para dentro da favela, todos ganham. Para falar a verdade, a gente se sente muito seguro aqui. O que fiquei surpreendido que você me falou que não tem roubo na favela. Proibido. Proibido roubar? Proibido roubar dentro da favela. Por quê? O rapaz que é o dono da situação não permite. É. Não é permitido o roubo dentro da favela, só fora, na pista. Então, não tem chance que ninguém vai roubar esse celular, essa câmera? Nada. Porque você está com a gente? Sim, não só porque eu tô com vocês, mas até vocês vindo sozinho, pode ficar tranquilo que é show de bola, não tem assalto dentro da favela. E você acha perigoso para as pessoas vir aqui sozinhas, sem um local? Sim, vir sozinho é um pouco arriscado, porque a pessoa não conhece, vai fazer uma filmagem num local que não pode, entendeu? Que vai trazer problema, então... É bom ter sempre um guia, procurar uma página Favela Tour ou outras páginas para que possam ter uma pessoa para acompanhar, porque dentro da favela é seguro, mas você pisar na casa dos outros sem você conhecer não é legal. E quantas pessoas moram aqui na Rocinha? Tem um número? Para mais de 1 milhão, filho. Mais de 1 milhão? Rio de Janeiro tem 7 milhões, então como 20% das pessoas do Rio de Janeiro moram aqui na Rocinha. É muito, é. E o pessoal do Ceará vem tudo pra cá, Paraíba. E você pensou de mudar daqui, ir pro outro lugar? no Rio de Janeiro? Não tem nem, tem nem essa possibilidade. É. Aqui é a mina de ouro. Minas de ouro. É. Mulher é bonita. É. Oh, isso aí é fora parte. Dobrodošli u najveću favelu Južne Amerike. Me fala sobre o nome da Rocinha, do origem desse nome. Então, a Rocinha, ela ganhou o nome de Rocinha porque antigamente, né, quando não tinha nada, nenhum barraquinho, que era tudo lama, tudo barro, era uma horta, aqui em cima tinha uma horta, frutas, legumes, todo tipo de fruta. Então, quando os habitantes começaram a chegar, assim, deram o nome de Rocinha, porque era uma roça. Ah, ok. Tá bom. E é a favela mais grande do Rio de Janeiro. É, a maior favela da América Latina e do mundo, né? Quanto mais favelas tem aqui no Rio de Janeiro? Ah, temos muitas. Muitas favelas. Tem favela que não é conhecida como favela, que dão como bairro. E qual é a mais perigosa? Jacaré. Jacaré, onde fica? Cidade de Deus. Cidade de Deus, o filme? Sim. É muito perto daqui ou? Manguinho, Mandela. Não, é um pouco distante. Zona Oeste, Zona Leste. E não se pode ir para lá? Poder pode, mas sempre bem indicado, sempre ter um guia para poder entrar, um guia que seja da comunidade, ou então um guia que conheça todo mundo dentro da comunidade, porque fica mais seguro, fica mais tranquilo, não fica desconfortável, fica legal, fica uma coisa bacana, entendeu? Igual eu, assim, eu onde puder gravar, você vai, eu vou falar, olha só, aqui tá de boa, aqui pode gravar. Onde não pode, se gravar, vai trazer problema tanto para você como para o guia. Então é melhor ter sempre uma pessoa que te indique corretamente o procedimento da favela, porque a favela é isso aí, é uma mãe. Mas ela é uma mãe, mas ela também sabe cobrar. Tem lei, não é bagunça. Quais são as leis da favela? Lei da favela. Aqui na Rocinha é proibido algumas drogas, é proibido o assalto dentro da comunidade. Se você é residente da favela, é proibido roubar. Sim. Se você é estrangeiro? Também. Não pode roubar ninguém. Proibido o roubo de qualquer pessoa. E por que tem tantas histórias então de roubo, de assalto na favela, se é proibido roubar? Isso aí, porque infelizmente toda a favela tem vacilão, né? Então, às vezes, os assaltos que tem dentro da favela não é nem do pessoal de dentro da favela, é do pessoal que vem de fora de outras favelas para dentro da favela dos outros roubar. É. E quem é o chefe dessa favela? Quem manda aqui? Quem manda aqui? É. Rogério 157. Ah, tem um nome? Sim. Você conheceu ele? Sim. Rogério 157. Rogério 157. Um cara velho? Não, jovem, mas agora ele tá preso, né? Tá preso. Então, todo mundo aqui responde a ele. Sim, aqui Jesus é o dono do lugar. E como ele se convertou o dono desse lugar? Aí é confidencial, aí não pode ir porque, entendeu? Entendo. É coisa de outro patamar, entendo. É lei, não pode falar. Tem algumas coisas que não pode falar. O que puder falar, eu vou falar, mas tem algumas coisas que não pode. Legal. Show? Infelizmente ele tá preso, mas tem outro que que agora tá no comando. Isso. Ah, e como você se converte num chefe aqui, o que tem que fazer para ganhar controle? É, infelizmente eles são assim, ó, são tranquilos, deixam todo mundo à vontade, não mexe com ninguém. São as pessoas boas, se tiver precisando chegar até eles, eles ajudam. Mas toda favela tem suas leis, né? Tem suas regras, então não pode pisar no calo dos outros. É. Se eu quero mudar para viver aqui, o que tenho que fazer? Quanto custa a vida de uma favela? A vida da favela não é tão cara, entendeu? Mas infelizmente, por causa da situação do governo, o governo não aumentou o custo só para os ricos. Ele aumentou o custo mais para dentro da favela. Porque eles têm condição de pagar 20 reais no arroz. É. A gente não tem 10 reais para dar num litro de óleo. É. Mas o governo não ajuda nada para as pessoas aqui? Não, infelizmente não. O governo e o Estado, infelizmente, abandonou as favelas há muito tempo. Não temos projeto social dentro da comunidade para as crianças. Não temos uma escolinha de futebol, não temos praticamente nada, acabou tudo, não tem projeto nenhum dentro da favela, acabou. Você me falou sobre a guerra. Sim, entre polícia e os residentes daqui. Sim. A guerra ainda dura? Não, tem muitos anos que não tem mais isso, acabou. Agora é só paz e tranquilidade, vamos embora pra cima. Só lazer. E algodão. Tem maracujá. Pode ser um com morango ou com maracujá. Aqui maracujá. Aqui, segura maracujá. Um de morango. E bastante de morango. Milan, pode ter. Ali é Marco e Milan. Fala muito do meu pai, Marco. Milan. E Roberto. Quantos anos você tem? 4 anos. Não tem pra ninguém. Dá minha arrepia, só tem que saber. Viagem no balanço desse Favela Tour. Tirou onda, papai. É da Sérvia. I evo ljudi, nakon 2,5-3 sata ture stigli smo do kraja, upoznali smo Rocinju noću, najveću favelu Južne Amerike i vjerojatno i na svijetu. Cara, grande prazer te conhecer, muito obrigado pelo cuidado, pelo tour que eu adorei muito, foi ótimo conhecer favela real, a vida real do povo aqui. Se as pessoas da Sérvia, da Bósnia, da Croácia decidem vir aqui, é seguro? Sim, sim. Segue a página no Instagram, Rocinha Favela Tour. Bastante seguro passear na nossa comunidade, os guias tudo moradores, e convido vocês para conhecer também e não ficar com medo da mídia, porque a mídia infelizmente ela só queima o filme da favela. Então vem para Rocinha. Eu recomendo muito esse tour, esses caras aqui, ficou muito legal tudo, muito obrigado, grande prazer e espero que a gente vai ver aqui conhecer Brasil realidade. Sim. Tchau. Favela Tour, Pix.